isso aí, amigo pescador. É hora da pesca, é hora do show. A gente está direto aqui do Pesqueiro Arujá. Aqui mais uma vez fazendo a gravação do Pesca Show. Trazendo para vocês as novidades e bolando as esticadinhas que a gente está fazendo aqui para vocês aí. Vem muita novidade do Pesca Show aí na TV para vocês. Legal? Aqui hoje nós vamos fazer aquela pescaria fantástica com os amigos da galera Pesca Show que está junto conosco. E também todos os clientes que vêm aqui. A gente vai mostrar um pouco de ação para vocês. E fazendo realmente a diversão e a amizade em primeiro lugar, que é o título do Pesca Show, né? Trazendo aqui para vocês também, a gente vai fazer com os parceiros, trazendo a Carpus Nitro, uma massa nova com feromônio no mercado, vamos fazer ação para vocês. Tem o Play aí também, que a gente vai estar fazendo os beijinhos, os coquinhos azedinhos para a galera aí ver em casa. As furadinhas do Nando Pesca, fazendo um trabalho bem legal aí. Aquela pastilha também que a gente conhece, a Especial Tambas da Carpus, que é show de bola, que não deixa a gente na mão. E vamos fazer um trabalho também com as miçangas, com as anteninhas aí também. Show de bola da Bait Fish, do meu amigo Leandro Fischer. Nós vamos fazer um trabalho aí bem legal, bem direcionado. Sabe por quê, meu amigo? É hora da pesca, é hora do show. Vamos lá, simbora! É hora da pesca, é hora do show! Olha aí, a gente direto do Pesqueiro Arujá, aqui em São Paulo. A galera curtindo o Pesca Show aí em casa. E a gente fazendo aquela brincadeira, né? Jogou a pastilha na água, Especial Tamba da Carpus, não tem tempo ruim. Chuveirinho do risquinho, os EVAzinhos. Olha que legal. Uma pesca rápida, legal, que nunca deixa a gente na mão. É isso aí. É o Pesca Show trazendo para vocês as novidades aí na nova temporada, os novos episódios. Vamos lá. Hoje a gente tá com a turma aqui, o Felipe Marcena, a turma do grupo da galera Pesca Show. Camilo tá ali também. Camilo já quase caiu na água já hoje. Vamos lá. Chegando aí, ó. Os pacus estão famintos. Aí, ó. Chuveirinho do risquinho. Pastilha Carpus. Aí, ó. São garantidas, mano. Aí. Olha que belo exemplar, que bonito. Aqui, ó. Pacu saltável que tem aqui no Pesqueiro Arujá. É hora da pesca, é hora do show. Vamos soltar ele? Bonitão. Vamos lá, meu amigo, ó. Vai buscar o pai. Show. Amigo, é hora da pesca, é hora do show. Olha a gente aqui no Arujá, aqui, ó. Fazendo ação. Rapaz do céu. Olha aí. Vamos fazer uma brincadeira aqui, fazendo um bicho que é comer. Aí sim, ó. A gente jogou, ó. Estou fazendo um teste com a massa Carpus Nitro aqui. Deu certo, cara. Já tá comendo, o negócio funciona mesmo. Joguei duas, da terceira que eu joguei já deu ação, ó. Estão bem manhosos. Ah, estourou. E estourou mesmo. Aí, aí, ó. Ó, faz parte, escapa, né? Meu amigo. Não tem jeito, faz parte. Vamos pro outro. É hora da pesca. É hora do show. É hora do show. É, olha aí, ó. A pastiga cantou, hein? Aí, ó, meu amigo. Camelo aí pescando e na auxílio dando uma força aí, parceiro, Felipe. Tamo junto, a galera Pesca Show hoje veio fazer essa brincadeira no Arujá e jogou uma pastilhinha da Carpus aí, né, meu amigo? Especial Tamba, chuveirinho do risquinho, aí, ó, ação, ó. Olha que bonito, pacu bonito, rapaz. Olha aí, segura com o cabo. Oh, tá no balaio, meu amigo. Solta um pouquinho sua linha. Isso, solta aí pra não quebrar a ponta da varinha, vamos trazer ela pra cá. Olha aí, tá fazendo força, né, mano? Olha aí, pegou todas as linhas, olha que legal, ó. Olha que cena aí, ó, que show. Posso soltar o passaguá, mostrar pra pessoa em casa aí, ó o danado. Oh. E aí, Camelo? Oh. Show de bola aí, o exemplar aí, ó. Põe a mão embaixo aqui, isso aí, ó. Legal pra gente mostrar em casa aí. Legal, pesca show. Aqui, Camelo. Aí. É hora da pesca, é hora do show. Olha aí, Camelo, show de bola, meu irmão. Vamos soltar esse bonitão aí. Com o chuveirinho do risquinho e pastilha, hein? Show de bola. O que é? Você sentou, meu amigo, pra sentar? Olha, cenas que é legal de gravar. Isso é legal. Empurra ele na água, vai. Vai, Felipe, empurra ele na água. Olha que show aí. Aê. É, meu amigo, é isso aí. Hora da pesca, meu amigo. É hora do show, Pesqueiro Arujá. Ô, Renan, oh, liguei na hora. É hora da pesca, meu amigo. É hora do show. E dá-lhe partilha.
Deixa eu gritar. Na hora, velho. Que eu liguei a câmera pra descer. Que show. A briga tá boa, hein, meu amigo? Olha aí. Os peixes aqui no Arujá, cara, são fantásticos na pesqueira. Saudáveis demais, então a briga é intensa. Peixe de 4, 5 quilos parece que tá dando um trabalho danado. Ele tá aqui em cima no Lago 1, fazendo uma brincadeira bem de frente ao restaurante. Pescaria a gente tá fazendo com chuveiro com EVA, chuveirinho do risquinho. E fazendo também a pastilha especial tamba da Carpo. Que show! Pega uma pastilha lá, ó, pra ninguém procurar da Carpo. Lá dentro, tá lá dentro. Tá de tamba, tá lá dentro. Essa outra. Show? Aí, ó. A menina aí, ó. Essa daqui, ó. A pescar não tem igual, não deixa na mão não. É, meu amigo, é hora da pesca, é hora do show. E tá dando trabalho aí, ó. Vai pra lá e vai pra cá. E fica fácil agora. Ainda mais com o Filipão hoje junto com a gente, Felipe Macena, galera do Gordelas Burger aí junto com nós, a galera de Santo André. Camelo também tá aqui hoje. O Camelo tá com essa camisa do presidiário. É o que tá estragando, né? Sacanagem, né, Camelo? Passa aí. Agora ainda água. Olha cara. O bruto, olha o bruto. Olha aí, ó. Olha que bonito. Pacu bonito, cara. Olha aí, ó. Vamos lá, vou tirar ele aí. Vamos, menino. Olha aí, galera. Chega aí. Dá uma olhada. Ó. Chuveirinho do risquinho, ó. Facinho, ó. Ó, soltou, tá vendo? Pastilha de tamba. Olha que exemplar bonito aí em casa pra vocês. Pode vir pescar aqui tranquilo. Arujá. Tem peixes saudáveis, todo tipo, tamanho, ação o dia todo. Olha aqui, ó. Olha aí, ó, pra vocês em casa. Uau! É hora da pesca? É hora do show. Vamos soltar esse bonitão lá, vamos lá. Aqui, ó. Olha lá, bonitão. Olha lá. É hora da pesca? É hora do show. Estamos aqui todos juntos. Marlon, companheiro aqui, parceiro, tá pescando aí também. Fazendo uma brincadeira aí, tá com o Marcelo. Catalita, aqui ó, todos os amigos, isso é família, isso é pesqueiro Arujá, isso é pesca show, isso que é legal. Aí ó, jogou na água exemplar, isso daí já é o décimo, já que eu tô vendo que ele tá pescando mais todo mundo hoje. E esse aí vai tirar a tampa do lago, vai esvaziar, com certeza uns dois dedos pelo menos. Opa! Você tá onde? Um dedinho. Vocês são da onde? Vocês são da onde? São Paulo. Vem cá Marcelo, vem mais pertinho aqui. Vem Thalita, vem aparecer aqui, você tá, não tá devendo a Casa Bahia essas coisas crediárias? Não, ainda não. Ano que vem. Vocês são de São Paulo mesmo? Legal, bacana. Já, sempre vem aqui no Arujá? Sim. É, a galera sempre... Bem conhecido, bom. Muito bom, pesqueiro muito bom. Olha aí, a galera tá sempre no Arujá. Indica todo mundo. Olha, tá vindo, tá indicando. Vem pra cá para o Arujá. Vem brincar, porque aqui é a pesca show. Legal? Vamos aí, vamos ajudar ele a tirar. Segura aí que a gente já vem. Venha
conhecer a terra de pescador, a loja que tem cursos de pesca, artigos para pesca, camping e náutica, manutenção de varas, carretilhas e molinetes, viagens de pesca. Acesse o site terradepescador.com.br, telefone 11 999 05 13 14, Rua Monteiro Soares Filho, 39A, Vila Zelina, São Paulo. Venha conhecer a loja Terra de Pescador. Dá uma olhada no bagulho, meu amigo. Vamos ajudar aqui, ó. Vem cá, Camilo. Aqui, ó. Vamos pôr mais perto da câmera. Isso aí faz parte, isso mesmo. Pega o embaixo, por baixo. Olha que bagulho bonito aí, ó. Pô, isso aí é material aqui, ó. Bonitão esse. É, meu amigo. Isso aí é show de bola. Pegou por baixo? É, engoliu, engoliu. Tá aqui, tá aqui. Sempre deixar. Não, esse aqui tem que tirar, ó. Sempre tem que cortar um pouquinho pra fora. Legal, galera? Em casa, porque ele espele. Ok? Quando engole assim, ele espere. Ok? Olha aí, vamos lá. Olha o Marlon aí com o troféu. Fantástico. Segura, meu filho, segura. Ô, oh, danado. Olha aí, isso aí. Pegou embaixo. É. Pode agachar que é melhor, mais seguro. Isso aí. Olha aí que troféu, ó. Troféuzão do Marlon aí, a galera de São Paulo. Arujá, aqui, show de bola, galera. Isso aí, isso aqui é pesca de Arujá, meu irmão. Ó, dá uma olhada. Vem pra cá, vem tudo brincar, bom. Porque aqui é a pesca é show, não é, não, mano? Opa, show de bola. O que você tá usando isso aí? Massinha. Aí, pronto, meu amigo. Tentou, tá brincando. É isso aí, vem pra cá e vem brincar. Show de bola. Vamos soltou? Faz valeu, a soltura? Vamos lá. É hora da pesca? É hora do show. É hora da pesca, meu amigo? É hora do show. É isso aí, ó o xará aí, Luciano aí, ó. Show de bola. Galera pesca show aí do grupo vindo aqui no Arujá hoje, ó. Fazendo essa brincadeira. E tá aí, ó, nos cantos do lago aí. Perto aqui da lanchonete, legal, ó. Tá vendo? Ação o dia inteiro, lago ação. Aqui é o Lago 1, aqui em cima, esse lago fantástico dos grandes, gigantes peixes que tem aqui. E muita ação sempre, né? A gente hoje tá bem manhoso os peixes, a gente tá fazendo uma ação direcionada com os amigos, batendo papo, trocando ideias, informações, que essa é a filosofia da pescaria, né? Amizade e diversão em primeiro lugar, né, xará? Procurando uma maneira de pegar os bichos. É. Que eles estão manhosos. Estão manhosos, né, velho? Eles estão manhosos. Isso aí, ó. Tá chegando aí, ó. E tá dando trabalho. E vai dando trabalho. E vai dar dublê. Olha que show aí. Vamos ver, pôr a cara, bicho. Isso aí, na paciência tem que ir devagarzinho. Cadê o Cristiano? O Cristiano sumiu? Ele foi lá pra baixo. Lago 3, foi lá pro Lago 3, legal. Alguma coisa lá embaixo. Legal. Legal, bacana. Essa opção que você tem também na Arujá. Você tem 4 lagos aqui para brincar, se divertir. Na verdade, tem mais lagos aqui, né? É, inclusive, vai ter muita novidade aí. Tem lago novo chegando na Arujá, Lago Selvagem. Logo, logo tem muita novidade aí. Pessoal, o Pesca Show vai estar cobrindo esse lançamento aí aqui na Arujá. É isso aí. Show de bola. Esperando aí o xará Luciano, parceirão do grupo também da gente, do Pesca Show. Tá aí, ó. Tirando. É baguá, meu amigo? É baguá. Tá dando cabeçada, é baguá. É isso aí. É hora da pesca? É hora da pesca, é hora do show.
E canta molinete, velho, bafado. É isso aí, ó. Show de bola, hein? A ação não para aí, ó. Luciano tirando aqui, ó. Olha lá o tamanho do bagulho. Vamos conferir enquanto o Luciano tira aqui. Olha lá. Amigo também tirando mais um aqui. Isso é Arujá, meu amigo. Não para. Ação garantida aqui. Ação é pesca show, velho. Olha aí o monstro. Olha o bocudo. Olha o pneu, meu amigo. Olha o pneu aí, ó. Olha aí o pneu. E aí, chapa? Beleza? Legal, cara. Pesca show. Olha aí, ó. Só negrão, hein? Olha aí, ó. Olha que bonito. Olha que show de bola. Isso aí, ó. Nossa, lindo, né? Isso é Arujá, meu amigo. Isso é Arujá, velho. Tem tempo ruim, não. Pode vir pescar aqui, que aqui a pesca é show. Olha aí, camarada tirando peixe aí também. Isso é show de bola. Galera lá embaixo tirando peixe, ó. E aí o xará aqui, ó. Ó, trouxe uma panelinha. Olha aí, ó. Olha que legal. Show de bola. Sozinho saiu fácil. Tá usando o quê? Beijinho? Aqui foi a pinga. Tá usando ração na pinga? Raçãozinha. Olha aí, ó. Que legal, tá vendo? Show de bola aí, ó. Chicotinho pequenininho. Aí. Aí, vamos lá. Olha o trabalho. Olha o baile. Sempre agachado, viu, xará? Que a gente fala, é isso aí. Pega sempre ele por baixo, uma mão por baixo, nunca no rabo que ele irrita. Você pega essa daí, a mão de trás pelo rabo. Isso aí, ó. Ó, show de bola. É isso aí, hora da pesca. É hora do show. É, pesca show. Luciano aí, ó. Parabéns, meu irmão. Valeu. Show de bola. Olha que bagulho bonito. Uau! Legal, parabéns, viu? Vamos lá pra soltura? Vamos lá. Vamos lá, com cuidado aí. Sempre com cuidado da soltura. Tanto pra você, pra não se machucar e não machucar o baguazinho, né? Olha aí, vamos lá. Valeu, é hora da pesca. É hora do show, vai embora. Valeu. Pronto pro próximo. Da pesca, hora do show. E ó, o Marcelão aí com a galera de São Paulo aqui. E aí, Marcelão? Tudo bom, cara? Beleza, cara? Show de bola. É hora da pesca, hora do show aí, ó. Aqui na Arujá. Jogou massa? Jogando massa de novo ou não? Essa aqui foi na P40. Na P40. P40 na pinga? É. É isso aí, ó. Cevou, jogou, meu amigo. É pegar peixe aqui na Arujá. Lagoon. Show de bola. A gente fazendo a gravação hoje aqui. Contando com os amigos aí, fazendo ação também. Olha aí, ó. E canta. Canta show! E o bicho é bruto, hein? Aí é baguá, hein? Vamos esperar sair aí. E a galera brincando aí, ó, lá do outro lado, olha o tamanho do peixe que o rapaz tá soltando lá, ó. Isso é Arujá, viu, meu amigo? Olha lá. Olha o tamanho do baguá. Olha a panela, gente. Olha. Olha o tamanho do bagulho ali soltando lá. Essa pesca é show, meu amigo. Isso é Arujá. Pesqueira Arujá, fantástico. Ação chegando perto do fim de tarde, é isso aí, né? Que começa mesmo os baguazões a aparecer. Detalhe, a gente tá vendo aí a galera pescando na volta do lago. O lago inteiro tendo ação hoje, hein? Todos os cantos do lago tendo ação hoje. E só peixe bonito. Esperar o Marcelo tirar esse baguazão, tá chegando aí. Aí, tome linha. É hora da pesca, é hora do show. Olha aí, ó. Demorou, mas chegou, né, Marcelão? Isso aí. E o bicho é gordo esse baguá, hein, velho? Bonito, ó. Baguazão bonito, gordo. Isso aí, meu. É os tambão chique total, as panelas que tem aqui no Arujá. Que legal, ó. Bonito, né, cara? Soltou as horas. Tava na pontinha, né, cara? Era pontinha. É isso aí, ó. É hora da pesca, é hora do show. Olha aí, ó. Olha ele aí, ó. Uau, que peixão, parabéns, hein, Marcelão? Valeu, obrigado. Legal, vamos pra soltura lá? Vamos lá, com cuidado sempre, pra você também não se machucar, né? Show de bola. Isso é pesqueira Arujá.
É hora da pesca, meu amigo? É hora do show. Valeu, Marcelão. É hora da pesca, é hora do show, meu amigo. Olha aí, ó. A gente no Pesqueiro Arujá, brincando aí, ó. E o bichão puxando aí, danado. Ele jogou o torpedinho com o chicotinho, aí mais ou menos de 1,5 metro, 2 metros, quase. Com T40 com pinga. Com a dica aí do nosso amigo Marcelo, com a turma dele aí, ó. Tava pegando um atrás do outro, a gente foi lá. A gente também aprende o tempo todo. Isso é a ideia da pesca, né, meu amigo? E aí, ó, vamos tentando trazer ele aqui. Já foi, já voltou, já foi, já voltou. É isso aí, ó. Camilo, vem por aí pegar pra Patagônia, meu irmão. É, gente, hoje a gente tá com a turma da Pesca Show aqui, o Camelão, tá o Felipe, todo mundo aqui. Tá o Luciano, meu xará, do outro lado. Tá o Evandro lá do outro lado também. A turma do Pesca Show hoje vem em peso. Só pega o peixe que eu não consigo passar na mão. Isso aí, o cascudeiro camelo. É. Que show. Pega essa porra aí, velho. Anzolzinho fininho, fininho. Ai, Jesus, olha aí o que aí, ó. Parei de chegar pintado. E é bonito, hein, velho. Acharam bonito, hein? Olha aí. Com calma, porque o anzol é pequeno. Com muita calma, o anzol passa pra dentro da água. Isso aí, ó. Pera aí que a linha vai bater. Calma, uau. Corre não. É bonito, hein? Tá calma nessa hora. Entendi. Tá calma nessa hora. Olha aí, ó. O solzinho tá na pontinha, meu amigo. Ai, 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 ai. Olha aí, vamos tentar trazer. Com calma. Olha o bichão. Aqui. Vai pro balaio. Vai pro balaio. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Que cacharam bonito, ó. Pode soltar aí, meu amigo. Obrigado, velho. Camelão, tá ajudando a gente aí. Ô, Camelo. Pesca show. Quero dar pesca do show. Legal demais. Ó. Vamos com tudo. Bichão bonito. É. Cadê o anzol? Já escapou o anzol? Ah não, tá aqui, ó. Tá pegando aqui. Olha, na pontinha. O anzolzinho do bicho. O dente engoliu, ó. Vamos cortar o anzol. Engoliu, corta. Engoliu até 40. Essa hora, sempre com muito cuidado para pegar uma coisa, porque ele tem os esporões do lado, tá vendo? Isso aqui são esporões, então tem que tomar muito cuidado por causa do ferrão. Eu já tenho trauma com isso aqui, viu? Olha aqui, ó. Olha que bonito, meu amigo. Olha que presente! Que pesca show! Que pesca show! Vamos lá, bichão! Cachara bonita! Valeu, hora da pesca, hora do show! É hora da pesca, meu amigo! É hora do show. Tá tão concentrado no peixe aí, né, Felipe? Demais. Show de bola. Gordelas Burger, na. Gordelas Burger. É isso aí. Quinta-feira na Macena. É isso aí, na Padoca Macena. Tem o Gordelas Burger do nosso amigo Felipe Macena. Olha aí, ó. Vamos lá, vamos lá. Tá chegando aí. É Baguá. É Baguá. Com o que você jogou aí? Aqui tá na anteninha. Anteninha? Show de bola. Aí, ó. Bait fish na área. Vamos lá. Olha aí, ó. Show de bola. Deixa vir. Daqui a pouco vem ele, Camelo, o rei cascudeiro. Tá chegando rindo aí já. Com menos 4. Esse daí é o... rei cascudeiro. Olha, isso aí é os 30 metros de linha, de chicote. É, Camelo na área, turma, galera, pesca cachorro junto com a gente aqui. É isso aí, ó. Com muita calma, muita... Deixa correr, deixa correr. Deixa correr. E a gente olhando as varinhas ali, já perdemos pira, perdemos Baguá grande. Isso é Arujá. Pesqueiro Arujá, meu amigo, é isso aí, ó. E tome linha, velho. Tá tudo bem aí, não? Ótimo. Olha aí, é hora da pesca, hora do show.
É hora da pesca? É hora do show! Olha aí o tamanho do bagulho, velho. Isso é doido, hein, velho? Tamanho da antena. Show de bola. Destruiu a anteninha da bait do nosso amigo Leandro Fischer. Show de bola. Olha aí, ó. Olha aí, o Vitero. Vai abraçar, hein? Vai abraçar, hein? Vamos abraçar. Pega aí na parte de cima, na parte de baixo. Pode abraçar, que esse merece. Aê, isso aí. Com firmeza. Hora da pesca, hora do show. O Filipão aí aqui no Arujá, ó. Ó, abraça, abraça. Olha que show aí. Que show. Segura. Traz pro peito, traz pro peito. Traz pro peito, vai cair. Traz pro peito. Segura. É igual japonês. Traz pro peito que cai. Isso aí, ó. Show de bola. Coloca a mão embaixo. É, limpa ele, limpa ele. Isso, show de bola. É assim mesmo. É hora da pesca, hora do show. Cansar aí, velho. Vamos lá com cuidado na soltura, vamos? Vamos lá de promessa de joelho. Cansa, né, irmão? Que show, hein? Olha o Gordelas Burger na área aí, ó. Primeiro troféu, hein? Esse é, hein? Olha lá. Demorou, mas chegou, né? Isso aí, Felipe. Pesca show. É isso aí. É hora da pesca, é hora do show. Mas agora, né, o show acabou. Porque a gente veio aqui para o Já hoje. Felipe, obrigado. Gordelas Burger na área. Galera de Santo André, Camelo, deu uma puta força hoje. Fantástico. Quando precisar aí, ó. Pesca show. É isso aí, show de bola. Meninada, galera pesca show hoje junto. Uma turma aí que vocês estão vendo no programa. Fantástica ação hoje. Piraras, pirarucu, grandes tambas. Fizemos uma bagunça. Encontramos grandes amigos. O Pesqueiro Arujá é isso, essa felicidade, e isso é pesca show, né? A gente agradece o carinho, semana que vem com um programa novo aí também, os novos episódios da temporada, a gente gravando e trazendo as novidades aí para vocês de cada pesqueiro. E aqui vai ter cada novidade, aguarde aí que a gente, o pesca show vai estar junto aí cobrindo, hein? É, coisa boa, hein? É coisa boa, hein? Vai ter lago novo aqui na Arujá, aguardem, hein? Fala aí, só pra vocês entenderem, né? É isso aí. Obrigado, carinho disso. Semana que vem a gente tá aqui, porque é hora da pesca. É hora do show. Show. É hora do show. Valeu, galera. Valeu, até mais. Tô ficando gordo. Tô. Ai, meu Deus, tô ficando gordo. É hora da pesca, é hora do show. Nossa, chega. Eu quero acertar.